Olá, estamos começando mais um programa Opinião, o primeiro desse ano, e é justamente sobre isso que a gente vai conversar, o que esperar desse ano de 2018. E para conversar com a gente convidou o Zé Maria, presidente nacional do PSTU. Tudo bem, Zé? Tudo bem. Zé, o PSTU está lançando um manifesto para a eleição de 2018, que é um chamado à rebelião em defesa de um projeto socialista. Explica para a gente isso aí. O Brasil vive uma crise profunda, econômica, social e política, que nós só podemos entendê-la a fundo nos marcos dessa crise do sistema capitalista mundial que se abriu em 2007 e 2008. E como sempre ocorre nas crises do capitalismo, a burguesia, nesses momentos, intensifica, aumenta mais ainda, a exploração sobre a classe trabalhadora. É a forma que ela tem de buscar aumentar a sua taxa de lucro. E as consequências disso para a vida do povo são isso que nós estamos vendo no Brasil hoje. É o desemprego, é o sucateamento do serviço público, esse caos na educação, o caos na saúde, a eliminação de direitos, a reforma trabalhista, a lei das terceirizações, agora querem fazer uma reforma da Previdência para tirar o direito à aposentadoria. E tudo isso é resultado dessa crise e de uma política que o empresariado, que os banqueiros, os grandes empresariados desenvolvem no mundo inteiro, não é só aqui no Brasil. Aqui no Brasil a expressão disso, o gerente dessa política do imperialismo, da grande burguesia, é o governo Temer. Isso que nós temos assistido nesse último período e que o povo da Tuiuti, do Rio de Janeiro, expressou muito bem no tal do vampiro neoliberalista. Ou seja, é um governo que não faz outra coisa que atacar os direitos da classe trabalhadora, que degradar as condições de vida da população brasileira para atender às necessidades e os interesses dos bancos e das grandes empresas, que é retomar o crescimento da sua taxa de lucro para sair da crise deles, empurrando o povo para uma situação cada vez mais insuportável. Essa crise social do país não é só o desemprego, o aumento da pobreza, mas é a violência, não é? A humilhação que as pessoas sofrem no cotidiano desse país é uma coisa que tem levado a população brasileira a uma situação de revolta cada vez maior. É nisso que nós queremos nos apoiar com esse nosso chamado a uma rebelião. E por que nós queremos fazer um chamado à rebelião? Porque nessas circunstâncias, dessa crise que vive o país, frente a essa política que o grande empresariado e que os bancos aplicam, intensificando a exploração contra a classe trabalhadora, todos os partidos da burguesia, mas também os partidos reformistas que se dizem do campo da classe trabalhadora, como o PT ou o PCdoB, vão apresentar para a população brasileira, para a classe trabalhadora do nosso país, como saída para essa situação as eleições de 2018. E cada um apresentando o seu candidato como o cara que vai, se eleito, resolver esses problemas todos e acabar com as mazelas que afligem a população. E nós sabemos que tudo isso é mentira. Aliás, mais uma, a cada 2 anos tem eleição no nosso país. E as eleições nunca resolveram e não vão resolver os problemas que afligem a vida da classe trabalhadora. Porque as eleições no nosso país são completamente controladas pelo poder econômico, pelo poder dos donos das grandes redes de mídia, e é eles que determinam, em última instância, aqueles candidatos que vão ganhar as eleições. Então, nós temos, como socialistas, a obrigação de, numa disputa como essa, apresentar uma alternativa dos revolucionários e dos socialistas para uma saída da crise que o país vive, que, de fato, atenda os interesses da classe trabalhadora. Agora, uma saída que possa resolver esses problemas do país atendendo os interesses da nossa classe, nós não vamos conquistar através das eleições. Nós precisamos, para que se possa ter emprego de qualidade para todo mundo, para que nós tenhamos um salário digno, para garantir saúde, educação, aposentadoria, para garantir moradia, garantir uma vida digna para a população brasileira, nós precisamos, em primeiro lugar, acabar com o controle que o imperialismo tem sobre o nosso país. Porque essa situação, essa intensificação da exploração que a burguesia desenvolve contra a classe trabalhadora nesses períodos, no nosso país tem um condicionante a mais. O Brasil é um país dominado pelo imperialismo. E é o imperialismo que determina as condições para que o nosso país possa crescer ou não, para onde é que vai as coisas. Então, além da intensificação da exploração sobre a classe trabalhadora, nós vivemos um processo de desindustrialização, desnacionalização da economia, essa privatização generalizada, entregando o patrimônio do povo brasileiro na mão de multinacionais, é a expressão desse controle que o imperialismo tem. Então, a primeira condição para garantir condições dignas de vida para a população brasileira, para atender essas reivindicações que a gente vê em todas as manifestações, nas greves da classe trabalhadora do nosso país, é preciso, em primeiro lugar, libertar o país dessa dominação do imperialismo. É preciso parar o pagamento da dívida pública, que leva quase metade do orçamento do nosso país todo ano para o sistema financeiro do Brasil e do mundo. É preciso acabar com a remessa de lucro das multinacionais que estão instaladas aqui para suas matrizes no exterior. É preciso acabar com o controle que essas multinacionais têm das nossas riquezas. Praticamente toda a produção de alimentos do nosso país hoje, o chamado agronegócio, está na mão
de multinacionais. Eles controlam a maior parte das terras agricultáveis do nosso país neste momento. Em segundo lugar, é preciso atacar os privilégios das grandes empresas e dos bancos. Sem atacar a grande propriedade burguesa, não há como distribuir renda no país. De forma que os recursos que o país tem e a riqueza que nós produzimos com o nosso trabalho possa ser utilizado para garantir emprego, salário digno, para garantir saúde, educação, para garantir direitos sociais para o povo brasileiro, para garantir moradia, para garantir um futuro digno para os nossos filhos. Então, sem estatizar o sistema financeiro, estatizar as grandes empresas, nacionalizar a terra para colocar a terra do nosso país a serviço de produzir alimento para o povo brasileiro em primeiro lugar. Não há mudança possível no país. Em terceiro lugar, é preciso que nós de fato possamos viver numa sociedade democrática. Então é preciso atacar e acabar com toda a forma de opressão, de discriminação, que hoje transforma a vida das mulheres num verdadeiro inferno, com o machismo, com a violência. É preciso acabar com o racismo contra os negros e as negras, com a discriminação contra as pessoas LGBT. É preciso que todos nós, homens e mulheres, seja qual for a cor da sua pele, seja qual for a sua orientação, sua identidade de gênero, possamos viver como iguais nesse país. É preciso acabar com a corrupção, é preciso haver de fato a vigência de plenas liberdades de organização, de expressão. É preciso que a juventude e toda a população tenham acesso, não só à educação, tenham acesso à cultura, para se desenvolver espiritualmente, como todo ser humano precisa, merece e o nosso país pode prover. Mudanças dessa envergadura nós só vamos ter se o povo desse país for para as ruas e tomar nas suas mãos o destino desse país. Enquanto a gente estiver esperando um candidato se eleger na eleição para fazer essas coisas todas, nós vamos estar nessa situação que nós vivemos hoje, que o povo do Rio de Janeiro vive neste momento e que, na verdade, é uma realidade que, com um pouquinho mais, um pouquinho menos, é a realidade de todo o povo brasileiro. Então, esse chamado da rebelião que nós queremos fazer tem esse sentido. Para nós, o sentido de participar do processo eleitoral, que nós já dissemos, ou seja, é um processo controlado pelo poder econômico, daí não vai sair solução para o povo. Então, qual é o sentido de participar? O sentido de participar é justamente para fazer essa disputa, para apresentar perante essas mentiras todas dos vários setores da burguesia, do PT, do PCdoB, apresentar uma alternativa socialista, classista e disputar a consciência da classe trabalhadora brasileira para essa saída, para a gente organizar e fazer nesse país uma revolução que possa colocar no poder a classe trabalhadora através de conselhos populares, em que os operários, os trabalhadores, o povo pobre decidam de fato aquilo que vai ser feito no país e execute as mudanças que o país precisa para assegurar a vida digna para o povo brasileiro. Então, esse é o sentido de chamado à rebelião. Nós queremos fazer da nossa campanha eleitoral uma campanha a favor desse levante popular, porque sem esse levante popular nós não vamos mudar o nosso país. Esse é o sentido do manifesto, esse é o sentido do chamado que nós queremos fazer aos trabalhadores, às trabalhadoras e à juventude do nosso país nessa campanha eleitoral. E Zé, ainda no tema das eleições, a gente tem, provavelmente esse ano, candidaturas tradicionais como a do Alckmin, uma possível candidatura do Lula, e a gente também tem a possibilidade de candidatos como o Luciano Huck e o Bolsonaro. Como você vê isso? Olha, como é normal, mas ainda em momentos de crise como esse que nós vivemos, a burguesia se apresenta através de várias candidaturas, né? Há uma certa divisão também entre eles. Essa candidatura do Bolsonaro, além de expressar a velha política, ao contrário do que ele fala, se apresenta como um novo político, mas tem quase 3 décadas de mandato, é um candidato que vive de disseminar preconceito, ódio. Um candidato que fala que tem que metralhar a Rocinha, defende a ditadura militar, ou seja, uma coisa abaixo de qualquer crítica. É uma excrescência que tem que ser repudiada pelo povo brasileiro. A candidatura do Alckmin é a candidatura da burguesia tradicional deste país. O PSDB já governou o Brasil e nós sabemos qual é o resultado disso. Por outro lado, as candidaturas que se apresentam em nome da classe trabalhadora, como as candidaturas do PT, seja com a eventual candidatura do Lula ou de outro candidato apresentado pelo PT, são candidaturas que a gente chama de reformistas, são candidaturas que defendem a manutenção do capitalismo. Fazem a sua campanha, como já estão se apresentando, Lula, depois de denunciar os golpistas aí por não sei quanto tempo, está fazendo aliança com os golpistas agora para apoiar sua candidatura, vide Renan Calheiros, né? Mas, na verdade, constrói o seu projeto em torno de uma aliança com o grande empresariado, para ganhar as eleições e para governar. E governo de aliança com o grande empresariado dá o resultado que deu os governos do PT até hoje, não muda o país. Por quê? Porque não ataca o privilégio dos banqueiros, não ataca o privilégio dos grandes empresários e muito menos o controle que o imperialismo tem sobre o nosso país. Então são candidaturas que, em última instância,
levam à manutenção da situação que aí está e, portanto, um agravamento dessa degradação das condições de vida da classe trabalhadora brasileira. Esse é o quadro dessas candidaturas que estão postas. Então, a necessidade de uma alternativa, de uma saída socialista para o país, advém disso. Se nós não apresentamos uma alternativa revolucionária, socialista para o país, a população fica prisioneira dessas alternativas. É o 6 ou a meia dúzia. Mas, na verdade, nós não temos uma mudança real em relação à situação que o país vive hoje. E uma possível candidatura do Guilherme Boulos? Olha, o Guilherme Boulos é um dirigente do movimento popular do nosso país, que merece o nosso respeito, ele tem representatividade. Agora, o Guilherme Boulos, a discussão que está sendo feita com o PSOL, em torno da candidatura dele à presidência da República pelo PSOL, é feita em base a um programa da tal plataforma Vamos. Olha, a diferença dessa plataforma Vamos, do programa que ela apresenta, e das propostas que o Boulos tem defendido no debate até agora, difere muito pouco do PT. Aliás, a melhor definição para esse projeto, encabeçado pelo Boulos, que eu vi até hoje, foi dada por setores do próprio PSOL, que chama esse projeto de um puxadinho do PT. Por que um puxadinho do PT? Porque também não defende a superação dessa sociedade capitalista, defende as mudanças que ele defende no país, são mudanças nos marcos de manter o sistema capitalista como está, alargando um pouquinho a democracia para lá, uma pequena reforminha para cá, e isso o PT já fez, e deu no que deu. Então, um projeto que proponha novamente aquilo que o PT propunha em 2002, não pode ser que seja aceito pela classe trabalhadora como uma coisa que de fato vai mudar o país. Ou seja, uma parcela da população, grande inclusive da classe trabalhadora, acreditou de fato que o PT, quando dizia que chegando no governo ia mudar o país, apesar das limitações do seu programa, acreditou que o PT de fato mudaria o país. Bom, nós já vivemos uma experiência. Não é mais uma hipótese, são fatos. Ou seja, a proposta da plataforma Vamos, do PSOL, da candidatura Boulos, fica nesse mesmo marco. Então, tampouco é uma alternativa. Nem é uma alternativa socialista, nem é uma alternativa que leve a mudanças substantivas na situação que o país vive hoje. Portanto, não é uma alternativa para a classe trabalhadora tampouco. Zé, PT, PCdoB, PDT, PSB e até o PSOL vão lançar essa semana um manifesto por uma unidade para reconstruir o Brasil. Por que que o PSTU não vai participar dessa frente? Olha, essa chamada frente ampla que esses partidos estão lançando é uma expressão daquilo que eu te dizia, ou seja, a expressão de que sequer a candidatura do Boulos e do PSOL é uma coisa nova no país é justamente essa frente que eles estão propondo neste momento. Qual é a novidade que nós podemos tirar de uma aliança que envolve PT, PDT, PSB? Isso só é parte da política tradicional deste país. Não só o PDT e o PSB, que são partidos da burguesia, mas também o próprio PT, que governou para o grande empresariado durante 14 anos aqui no país. Ao se somar a essa frente, o PSOL está demonstrando simplesmente que, de fato, é parte da mesma coisa. Pode ser com uma postura um pouquinho mais crítica, mas com o mesmo conteúdo. O PSTU não vai participar disso, porque isso aqui é justamente a expressão dessa aliança de classes que os reformistas normalmente defendem, o PT praticou, o PSOL agora começa a praticar também, né? E não vai levar a classe trabalhadora a canto nenhum, a não ser mantê-la como manter a sua subordinação aos interesses do grande capital, da burguesia e do sistema financeiro do nosso país. Então o PSTU não vai participar desse processo, porque esse processo, esse caminho, é o caminho da enganação, como foi o caminho que o PT trilhou nesse país nos últimos 30 anos. Mas o PSTU não vai ficar isolado com essa postura? Olha, eu acredito que não. Você veja que todos os partidos da burguesia, junto aí os grandes meios de comunicação do país, o PT, que é um partido que ainda tem uma força bastante razoável no país, PCdoB, todos eles defendem que aqui as eleições são a solução do problema do Brasil. E é uma parcela imensa da população que não tem nenhuma fé nisso. O que eu vejo, pelo contrário, é uma parcela cada vez maior da população que não suporta mais essa situação em que ela está vivendo e não suporta mais essa enganação. Porque as pessoas estão vendo o que que o PT fez no governo, o que que o Temer está fazendo no governo, o que que o PSDB fez no governo. E sabem que desse mato não sai coelho. Então, o que está acontecendo, na verdade? O que tem uma enorme indignação na população. Você veja que tem político aí que fugiu do carnaval e foi para a Europa. Tem gente que não está podendo andar de avião de carreira mais, que é vaiado, é hostilizado pelas pessoas que estão lá. Então, o que eu vejo é um repúdio muito grande a toda essa forma de fazer política.
não só da burguesia, mas também desses setores que buscam aliança com o grande empresariado. Então, o que o PSTU quer é se vincular às massas desse país, à classe trabalhadora, ao povo pobre que está indignado dentro das fábricas, nos canteiros de obra, na periferia dos grandes centros urbanos, para junto com essa gente construir um processo de mobilização que possa, aí sim, criar as condições para mudar o país. Então, pelo contrário, o PSTU precisa e vai, com essa proposta, se vincular cada vez mais a esse segmento da população que já não aguenta mais essa situação. E Zé, o PSTU vai lançar candidato? O PSTU vai lançar candidatos à presidência da República, ao governo dos estados, ao Senado, deputados federais, estaduais. E nós queremos fazer dessas candidaturas um instrumento para levar a classe trabalhadora, o povo pobre desse país, a discussão dessa necessidade de que nós façamos uma rebelião no nosso país, para acabar com toda a forma de exploração, de humilhação, a desigualdade, a violência que o sistema capitalista impõe a todos nós. Nós queremos levar a classe trabalhadora, o povo pobre desse país, à defesa de um projeto socialista para o Brasil, contra o capitalismo. É a única forma de nós mudarmos o país e mudarmos as condições de vida do povo brasileiro. E digo mais, nós não achamos que essa tarefa seja só do PSTU. Nós queremos que nessa empreitada conosco estejam todas as centenas, milhares de ativistas que estão fazendo greve nas fábricas, que participam dos movimentos populares nas ocupações urbanas, rurais, os quilombolas, os indígenas, os estudantes que estão fazendo ocupação de escola. Nós queremos que todos e todas que estão lutando no país neste momento para mudar sua vida, para mudar o nosso país, estejam junto conosco, defendendo junto à classe trabalhadora e à população brasileira a necessidade dessa rebelião contra o capitalismo para construir uma alternativa socialista. E mais, não só fazendo a campanha, nós queremos que sejam candidatos com a legenda do partido. Aqueles que estão na luta hoje, nas greves das fábricas, os quilombolas, os ativistas dos movimentos populares, têm que se apresentar como candidatos para defender, junto aos seus setores e junto à classe trabalhadora brasileira, um projeto socialista para o país. É essa campanha que o PSTU quer construir e, a serviço disso, vão estar as nossas candidaturas. Zé, você vai ser candidato à presidência da República? Não, esse ano não. Eu já fui candidato várias vezes pelo partido. Neste momento, vou me dedicar a outras tarefas. O PSTU é um partido que tem uma relação bastante profunda com a luta da classe operária, da classe trabalhadora, da juventude brasileira. E nós temos, dentre os nossos militantes, muitas lideranças que podem perfeitamente cumprir essa tarefa de representação do partido numa candidatura assim. Eu vou me dedicar mais a outras tarefas na direção do partido, ajudar, inclusive, na formação das novas lideranças da nossa organização. Mas, por outro lado, nós vamos assegurar o mesmo critério que sempre balizou as candidaturas do PSTU, candidaturas operárias vinculadas à luta da classe trabalhadora do povo pobre brasileiro. A nossa companheira que vamos lançar à presidência da República, a companheira Vera, uma operária, sapateira, negra, nordestina, uma guerreira de vida inteira. E a vice-presidência da República estamos lançando o companheiro Hertz. Hertz é uma liderança do movimento negro, professor, fundador do Quilombo Urbano no Maranhão, companheiro do hip-hop, ela é componente do Gira Vermelha. E é essa chapa que nós queremos que encabece, esse grande movimento em que nós queremos transformar essa nossa campanha eleitoral, a favor da construção desse polo operário, socialista, revolucionário, que possa levar a classe trabalhadora do nosso país essa ideia. Nós temos que fazer uma rebelião nesse país para que a gente possa mudar o Brasil e mudar nossas vidas. Certo, obrigado, Zé. A gente fica aqui com mais um programa Opinião e só lembrando que você pode rever esse programa e outras edições no nosso site www.pstu.org.br. Valeu!